Oi, gente. Aqui é Brincando com o Matheus. E hoje eu vou gravar mais um vídeo. Não, mais um vídeo não. Na verdade, esse é o primeiro vídeo que eu vou fazer. Hoje vai ser um vídeo eu mostrando meu slime. Ele tem até um desenho aqui, ó. É do Menino Maluquinho, que vocês não conhecem. Eu acho que vocês conhecem, sim. Eu acho que vocês já assistiram uma vez. E vou mostrar meu slime. Como é que vocês gostem desse vídeo? Deixe bastante like se vocês querem me ajudar. Vocês me ajudarem. Deixe o like, deixe se inscrever no canal se você não é inscrito. Deixe o like se você não mandou like no canal. E bora lá pro vídeo de slime. Bora lá, vou mostrar pra vocês. Pronto, gente. Bora lá mostrar meu slime, gente. Esse é o meu slime. Vamos abrir ele. Pronto, abri. Olha, já tô apertando aqui, ó, gente, ó, pra você ver. Agora é o jeito mais fácil de tirar. Mais fácil. Pronto, gente. Facinho de tirar. Vamos começar a brincar com slime. Mó legal slime, gente. É mais fácil você comprar que fazer, né, gente? É mais fácil comprar que fazer. Porque fazer nunca dá certo. Pra mim nunca deu certo. Eu fazia slime, eu tentava fazer o slime com coisas e não dava certo nunca. Então é mais fácil comprar um slime, gente. Mas nem parece que aquela experiência de fazer slime nem parece. Mas faz efeito. Mas não funciona. Eu não sei se é fake aquele lá que eles fazem. Mas eu não sei, gente. Não vai. Então, bora lá. Vocês vão ver. Ó, ele solta peido. Ó. Ele vai soltar peido. Eu vou mostrar pra vocês. Vou mostrar pra vocês que ele solta peido. Pronto, gente. Agora vocês vão ver. Tô brincando com o slime. Bora lá. Pronto. Bora lá, gente. Ó. Vocês vão ver brincando, gente, com o slime, gente. Olha eu brincando aqui, ó, com o slime, gente. Aqui, gente. Ó. Ó como o barulho dele ele faz com o slime. Olha isso, gente. Olha isso. Olha isso, gente. Você tá escrevendo, olha isso. Você bate nele, ó. Olha isso. Ó, que legal. Aí também tá a parte que eu mais gosto do slime, que ele solta um peidinho, olha. Ó. Olha isso. Que legal, gente. Essa parte, gente, que legal. Que legal, gente. Ó, ó, ó. Aí a parte do peito. Que legal, gente. Agora vamos ver ele se esticar. E ó, gente, eu vou mostrar que eles vão se esticar, ó. Ele vai se esticar. Estica, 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 estica. Isso! Se esticou! Agora vamos ver, gente, se esticando. Isso, gente, se esticando, gente. Olha isso. Pronto. Eita, gente, acabou tampando aqui no chão. Pronto. Vou guardar ele aqui. E, gente, esse foi o vídeo de eu mostrando o slime pra vocês. Por mais que vocês tenham gostado, deixe bastante like, se inscreve aí no canal se você não é inscrito. E falou! Tchau!